Mostrando um pouquinho aqui da minha casa e do Renegade, galera. Som só das portas, como é alto. Top, né? Com meio ano que eu não tomo banho aqui. O Renegade aqui tem me proporcionado muitas aventuras. De lazer. Aparece aí, rato! Ô, rato! O rato mora ali. Aí. Precisamos de uma reforminha de novo. Marcado o som, viu? Já veio mais alto, ó. Só abrir mais as portas e abrir outro lado aqui também. Distanciar para vocês verem a altura que ficou. Olha que tá na rádio. Se estivesse no USB, ou seria mais alto, ou teria mais qualidade. Mas tá no volume bom. Ó os Deus aí. Isso aí, pessoal. Em todo lugar, todo mundo liga. Vídeo bem bacana aqui pra vocês. Bacana, não tá? Domingozinho.
Opa, apareceu o sol. Aí, galera. Eu tinha chamado aqui um seresteiro, um cara da sanfona. Talvez ele apareça já já ainda. Tá com 2 dias que eu chamo ele. Ele falou 7h30 da manhã primeiro, já são 2h30 já da tarde. Senão vocês iam ver aqui o forró. Mas tá bom. O dia tá bonito. Se ele aparecer, eu faço mais um vídeo aqui pra vocês curtirem. Fui nem pegar as mesas, que eu sabia que ele não vinha. Sabia que ele não ia vir. Já se danou, tá de castigo. Aí, galera, espero que tenham gostado de mais esse vídeo, né? Mostrando um pouco aqui do Renegade, da minha casa. Show a piscina, viu? Compartilha aí pros amigos no WhatsApp. Comenta. O principal é o comentário. Adoro responder vocês. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Falou! Mostrar só um pouco mais aqui para encerrar. Galera, é foda. Não tem uma vez que a pessoa ande no carro que essas camisas e a almofada não caia no chão. O carro é bonito. Posso segurar aqui 5 minutos? Segurar aqui nessa tomada aqui. Lindo, né? Falou, pessoal!